Fala, meus amigos, beleza pura? Hoje a gente tá indo lá pra Lidianópolis. Vamos almoçar lá na parada do peixe. Tô mostrando pra vocês aí. Mar bonito aqui, ó. Plantaram uns coqueirinhos aí. Isso não é coqueiro, isso se chama paineira aqui pra nós. Nem paineira, não é buchazeira, sei lá como é que chama isso aí. É um coqueiro, é isso aí. Agora estamos passando aqui por Lidianópolis. Aqui é a entradinha de Lidianópolis, ó, o trevinho aqui, ó. E lá embaixo é Porto, onde tem um restaurante lá que eu falei pra vocês, mas pertence a Lidianópolis. E vamos que vamos. Vamos acelerando aqui, ó. Pessoal, chegamos em Porto. O restaurante é aqui, ó, que falei pra vocês, ó, a parada do peixe. E tá cheio, rapaz, tá fervendo o negócio aí. Show de bola. Ó, vamos passar a ponte aqui pra mostrar pra vocês o rio Ivaí. Esse restaurante fica às margens do rio Ivaí aqui. Todo o peixe que é consumido ali é pescado aqui, segundo o que passaram pra gente lá. A outra vez que a gente teve aqui já. Ó o riozão aí, ó. Aí pessoal, estamos às margens aqui da rodovia 466. Aqui é a parada do peixe, ó. Pensa num restaurante bom. Que eu sempre falo, pra quem já conhece, beleza, mas pra quem não conhece, tem esse aqui, tem um do outro lado ali, ó. Lá do outro lado, lá na frente, lá do outro lado da BR. Aqui é a rodovia, ali a ponte, ó, aqui. Passa o rio Ivaí. Vou mostrar o rio pra vocês. Olha o rio aí, ó. Olha que coisa mais linda. Faz uma pose pra foto aí. Clique. Pronto, foi-se embora. Ó o rio aí, pessoal. O pessoal vem aqui olhar, ó. Tem mais um casal ali, ó. O pessoal vem do restaurante aqui, vem tirar foto aqui, vem olhar o rio aqui. Bem bonito o lugar aqui. Show de bola. Nossa, que é bonito mesmo. Aí minha companheira, velho, de viagem. Essa aí é parceira, cara. Já encaramos chuva, vento, frio, tudo junto. Aí vale a pena. Tá aí o rio, ó. Vou mostrar mais um pouco pra vocês aqui. É isso aí, pessoal, então. Já deu pra mostrar o riozão aqui, então vamos voltar pra lá que a motoca tá lá do outro lado. Tá lá no restaurante lá. Vão acompanhando aí.
estamos nós voltando para casa. Domingo foi top, aproveitamos bastante, graças a Deus, o tempo colaborou. E agradecendo a Deus, gratidão, só gratidão por Deus proporcionar esses momentos para nós. Queremos agradecer a Deus por tudo, pela saúde, por poder ter uma moto para sair passear com a esposa no final de semana. Isso é tudo de bom, não tem dinheiro que compre isso. Valeu, pessoal, um abraço, fiquem com Deus, até a próxima.